Ei! Eita! Vai! Vai! Vai, menina! Vai! Você quer? Filha da fita! Grita! Grita até o mandou! Vai! Grite! Grite! Reclamando! Tá reclamando aqui! Aí a Gabi treinando já, ó. Treinando por dela ali no forninho. Tá ali dentro do forninho. A Gabi. É ali, ó, com o padrinho dele, ó. Eu me amo esse padrinho, ó. Manda o boy mais ele e a Sofia aqui, ó. Vai, quem? Gente, olha a hora do almoço, ó. Kevin ali já tá acabando de comer. O Davi, ó. Aqui, ó, é Sofia, menina ali, ó. Nós daqui. E essa aqui é aniversariante do dia, ó. É a minha sobrinha Draguita. É a mãe daquela menina que eu postei, gente. Aqui, ó. Tá delícia aqui, ó. Ai, meu prato tá lá, ó. Vamos aqui, ó. Padre Moraes ali, ó, conversa até uma hora. Mas o André ali, ó. Tá medo. Vai nadar. Tá ali, batendo o Kevin. O Rony. Ensinando ele a nadar, ó. Trocou de look, ó. Isso foi a melhor invenção. Como ela tá agora, ó. Tá que nem uma sereia, ó. A sereia fora d'água, ó. Comendo aqui, ó. Linda, né, minha gente? Minha filha de criação, tô criando ela. Fica à vontade, minha filha mulher. Clarinha, sua namorada tá vindo aí, hein?